Aia, sabe qual é o território lá que é só um pedacinho? Tô vendo só a novela aqui, que fala. Fala o território que é um pedacinho, só o país que é só um pedaço. É? Que, qual que é? Alasca. É? Alasca. Sabe o que é Alasca? Que vem um outro país, Itália. Itália tá e vem Alasca. Entendeu? Yes. Sabe que a minha sobrinha Luísa não andava, né? Tá pequenininha de um ano. É. Sabe, ela foi pra uma cidade e ela passou a andar. Sabe qual é o nome da cidade? Qual é o nome? Luanda. Ah, genial. Gente, tá começando 15 minutos aqui com você, fazendo trocadilhos totalmente absurdos. E você sabe qual é o nome do filho que a Nívia Stelman nunca poderia colocar? Seria Thelma em inglês, porque é o nome da filha dela, seria Thelma em inglês Stelman. Entendeu? Ai, que ótimo, gente, que humor bacana. Olha, você pode participar do nosso programa através do marcelo.adnei@mtv.com.br ou do nosso Twitter, que está em cima dele, ou também do endereço da MTV, que está por cima, ou tudo por cima, você não leu nada. Entendeu? Rapaz, eu gosto muito dessa atriz, é muito boa. Qual? Ela atua muito bem. É, mano, você é um canalha. Você é um canalha. A gente está aqui apresentando um programa e você é de canalice. Quem é que foi? Tá, ainda então, bem que você fez isso. Olha, vamos ver quem é que mandou e-mail aqui pra gente, pra gente começar o nosso programa em alto estilo. Quem fez isso foi... quem? Arthur Mendes Correia. Muito obrigado pelo programa sobre química. Aí sim, diz ele. Marcelo, aqui vai mais uma sugestão maluca. Imitar o Silvio Santos e o Cid Moreira juntos num laboratório de química. E a experiência explode. Salve a química. Cid Moreira e Silvio Santos, a experiência explode em 3, 2, 1. Veja só essa combinação de bicos de Bunsen. Amarelos, verdes, vermelhos, borbulhantes, ácidos ou alcalino terrosos. E agora, como vou misturar essas substâncias? Baba, Cid! Tá certo, Cid, agora a pergunta que vale é cabelos pretos pra você de novo. Ouve, a pergunta é: qual elemento você vai misturar com o urânio? Opção A é o molibdênio. Opção B é o tungstênio. Opção C é o meu sobrinho Enio. Em qual dessas três é? Em Cid! Ah, que dúvida cruel! Eu não tenho um sobrinho chamado Enio. Será uma pegadinha? Eu terei que pedir ajuda dele, o meu universitário, Mr. M. Oh, Mr. M, o que você vai fazer agora? Ele pega uma substância, mistura com a outra e pega... explode tudo e aí acabou, não é? Que é isso? Desculpa, que loucura pra você, que, você podia que coisa? Ter um problema auditivo. Ah, meu Deus do céu. Opa, outro e-mail aqui. Vocês falaram sobre vários estados, mas eu nunca vi nada sobre o Paraná. Os paranaenses estão sempre excluídos. Que é nada, faz eu amo um Paraná. Programa sobre a gente. Que isso, rapaz, que coisa é essa, hein? Que é nada, eu amo o Paraná, tô sempre lá, inclusive tem vários figos lá. E ele diz o seguinte ainda pra ela, ainda diz o seguinte: ah, além de vocês falarem sobre o Paraná, eu queria fazer uma reclamação. Eu sinto falta daqueles caras que passavam aí por trás. Eu quero saber quem esses caras que passam aí por trás são. Que safadeza é essa dos caras que passam por trás? Que papo é esse? Também não sei. Que é isso? Olha, Paraná, tem outro e-mail pedindo falar sobre o Paraná. Marcelo, bem que poderiam fazer um programa sobre o nosso glorioso estado do Paraná, não é? Já que estamos à margem do Rio Grande do Sul, que as pessoas estão com mania de que Paraná é excluído. Que absurdo! Que é isso, gente? O Paraná que é lindo isso? E cheio de gatinhas! O Paraná é lindo, cheio de gente linda, bonita, maravilhosa, saudável. Olha que coisa, não tô entendendo por quê. Olha, Paraná. O Paraná não é esquecido, o Paraná é lembrado, o Paraná é querido, o Paraná tem letra quente. E olha, ele se separou de São Paulo porque São Paulo participou de uma revolta contra a federação e a federação falou: ah, é, São Paulo? Participou de uma revolta contra mim? Mas sabe o que vai acontecer? Vou pegar um lápis aqui, ó. Vou traçar aqui, tá pronto. Fronteira, perdeu o território. Pronto, aí o Paraná foi criado porque São Paulo foi punido. Imagina essa reunião, né? Estado de São Paulo, ai, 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 foi lutar contra a federação. Não pode, a gente não gosta. Ai, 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 vamos criar o Paraná. Lá no seu sulzinho, vai perder um monte de territóriozinho. E os paulistas falam: ah, meu, que isso, meu, que absurdo, meu. Pá, fronteira ali, começaram a tomar leite quente e falar o D e o T, di. Tem a Ilha do Mel ali no meio, a Ilha do Mel. Ah, olha, Ilha do Mel é safadeza. Aliás, na Ilha do Mel é que surgiu aquela canção do Kid Abelha. É.
Tira essa bermuda, faz cara de abelha. Vem aqui comigo e deixa de ser pentelha. Eu vou te picar com meu ferro. Safadeza! Diz pro Zé Colmeia, para de safadeza. Vou entrar nessa colmeia, que cheiro, ai que beleza. Diz pro apicultor, vir preparado, porque o zongão ele está muito bolado. Eu mordo teu saco, eu não erro. Tarararu, tarariruru. Eu vou te picar com meu ferro. Tirore. Paranauê, Paranauê, Paraná, Paranauê, Paranauê, Paraná. Me diz o que tem, o que há no estado do Paraná. Tem Londrina e Maringá. Aí também tem Foz do Iguaçu, Curitiba que se inicia com a sílaba cu. Curitiba, capital do Paraná, cidade projetada, qualidade igual não há. Ficamos entre SP e Santa Catarina, temos competência e também belas meninas. Eu vou te picar com meu ferro. Tirorã. Uou, isso foi um medley. Agora, Paraná, Paraná deve ser um nome indígena, né? Yeah. E nome indígena sempre quer dizer uma coisa assim: pedra negra, pedra branca, papagaio que canta, casa de branco, casa. Nunca é um pórtico das esperanças, milagres, não, é sempre uma coisa. Hã? Então Paraná quer dizer o quê? Você aí, tá aí, vem, me ajuda. O que quer dizer Paraná? Paraná, em Curitiba, cidade grande, museu, arte. Essa mínima ideia. Índio. De repente o nome de um animal ou algo assim. Paraná significa mulher bonita. Poderosa, é lindo e sabe que é. Paraná em Tupi. Eu venho do Paraná e não sei o que significa. Terra de coxa branca. Pode ser o nome de um rio. Seria castanha? Árvore? Flores. Alguma dessas opções com certeza. Aí eu tô por fora, aí tu barulhou minha mente todinho. Paranauê, Paranauê, Paraná. Eu acho que Paraná em Tupi significa terra roxa. Você perguntar o que é Curitiba, eu sei dizer. Eu acho que Paraná pode ser um rio. Curitiba quer dizer Curitiba, muito pinhão. Muito pinhão. Curitiba tá certo, quer dizer muito pinhão mesmo. Agora, Paraná não é nenhuma das respostas anteriores. O cara achou que era castanha, castanha do Paraná. A castanha loura. Que burro, dá zero pra ele, burro. Dá zero pra ele, conta tudo pra sua mãe, Kiko. Paraná, na verdade, quer dizer que se parece com o mar. Pará é mar, na... Quer dizer, parecido com nã. Então, maracanã parece com a maraca. Mas que papo é esse de mar? Lá não tem mar, você tá louca, pai? Mas parece com o mar, não tem. Por exemplo, Jaçanã parece com o cabeleireiro do Silvio Santos, o Jaça. Mas não tá é. Entendendo? Não é. Anã parece com a A. Ednã, se. Se parece com o Ed. Entendeu? Ah, pode crer. E na, ni, na. Parece, mas não.